Fala galera, pessoal. É muita gente me pediu nos comentários do YouTube de como criar uma campanha, é, quais são as ferramentas que eu uso, a metodologia. Então eu preparei esse conteúdo especial para vocês. Fica comigo até o final que esse vídeo está insano. Eu vou ensinar a vocês como criar campanha, quais as melhores ferramentas, a metodologia que eu uso e principalmente como criar uma campanha como mestre. Solta a vinheta editor. <music> Criando campanhas como mestre. Pessoal, nesse vídeo eu vou é, focar em, em passar para vocês é, várias informações, é, dicas e metodologias de como criar uma campanha como mestre uma campanha de sucesso, que dê resultado é, positivo e que você consiga vender muito na gringa. É, durante esse vídeo eu vou passar por alguns conceitos já vistos em outros vídeos então obviamente eu não vou explicá-los de novo eu, em algum momento eu vou fazer uma citação aqui e outra lá tá mas para quem quiser pode estar tá voltando nos outros vídeos e está buscando essas informações então a primeira etapa é escolher produtos promissores eu tenho alguns na verdade dois vídeos né que eu trato sobre isso a questão é, escolhendo produtos como mestre também produtos campeões Onde eu mostro para vocês a questão da análise de busca versus CPC, né? a quantidade de busca mensal e o custo por clique. E eu, eu acrescentei aqui uma coisa que eu tenho usado e que tem dado muito retorno. Eu vou mostrar para vocês como eu faço isso e realmente agregou muito no, no meu processo de campanha. É a análise das métricas do produtor. Tá? Eu vou mostrar para vocês como que vocês conseguem ver as métricas do produtor e o quanto que isso pode é, trazer de benefício para vocês na campanha. Também vou falar um pouco sobre as buscas de palavras-chave, tanto positiva e negativa. Muita gente acaba menosprezando o poder das palavras chave negativas, tá? Realmente faz toda a diferença nas minhas campanhas. Eu vou mostrar para vocês o porquê, tá? Com relação às palavras-chave positivas, a gente já falou sobre isso, a ações de compra. Eu vou é, dar um pouco mais de detalhe. Eu vi que tinha tinha algumas pessoas perguntando sobre questão de palavra-chave. Eu costumo passar, assim essa parte com bastante detalhe na mentoria, mas eu vou explicar aqui, aqui pelo menos o básico para que vocês possam entender melhor. E as palavras-chave negativa que eu chamo de construção de retaguarda de cliques. A primeira coisa que eu queria mostrar para vocês, pessoal, é que na verdade eu não uso o fundo do funil. Eu uso um, é, o que eu fiz é eu uso um aprimoramento da, do fundo de funil. O que é, é chamado de fundo do poço do fundo do funil. Por quê? Porque nesse mercado, né, o que acontece é que nós pagamos por clique. Então, vocês sabem que a, a nossa campanha pode ser vi, é, visualizada por muitas pessoas, mas nós somos cobrados por clique. Então, quando acontece o clique, é o momento da cobrança. Então, isso é, muda tudo. Né? Primeiro, que poder, é, a nossa campanha é mostrada para muita gente, que chamamos de impressões, né? mas os cliques, efetivamente, que é o que importa então é isso é muito importante entender isso porque isso realmente que vai é, determinar quanto você vai gastar na sua campanha porque diferentemente do que muitos acreditam eu não acho eu não creio que é, pra, é, a pessoa que tem sucesso nesse mercado são aqueles que acertam o produto até porque acertar o produto é uma coisa temporal né um produto entra, ele fica bom para vender, depois ele cai. Então, é um processo contínuo. Então, eu não creio que o vencedor desse, nesse jogo, né, nesse mercado, é aquele que acerta produto. Para mim, quem vence nesse mercado é quem não gasta dinheiro quando erra produto. E as pessoas elas têm esse, é, o conceito invertido. Né? Na grande maioria, não. Se eu acertar um produto, não. Você vai acertar um produto, tá bom, parabéns. Acertou um produto, vai ganhar um dinheiro, inevitavelmente, porque você acertou o um produto. Mas a hora que você. Parar de acertar o produto, a hora que você errar, estatisticamente todos vão, porque quem está no campo de batalha vai acertar, vai errar, mas vai, vai levar teu ROI embora. Então esse é o grande segredo. Né? E aí que entra o aprimoramento entre o fundo do poço do fundo do funil, que chamamos de FPFF, é, em relação ao fundo do funil. Né? É, esse desenho que eu fiz aqui é, mostra justamente o fundo do poço do fundo do funil que é o funil invertido, né? O, o que, que nós fazemos? Nós estrangulamos a entrada, né? Aqui é a entrada de cliques, tá? Então, tem o nosso anúncio aqui, eu estrangulo o máximo essa entrada, para quê? Para entrar muito pouco clique, porém altamente qualificado. Eu não quero um monte de gente clicando no, no meu anúncio. Para que isso? Eu não quero isso, entende? Eu quero que cliques qualificados que clique, é, venham clicar no meu anúncio, porque são cliques com alta... É, a alta probabilidade de, de compra. Então é esse clique que eu quero. Então, a, o que nós fazemos é estrangular a entrada, de forma que entre somente cliques qualificados, né? inevitavelmente alguém que pudesse comprar vai acabar sendo estrangulado, mas é uma grande minoria, né? E a maioria que entrar, ou a sua, a sua é, digamos, próximo à totalidade, vai ser clique qualificado. Que pode até ser que não compre, mas vão ser cliques qualificados. Como que nós estrangulamos isso eu vou mostrar para vocês tá é através de palavra-chave positiva palavra-chave negativa e segmentação de interesse eu vou falar isso para vocês na sequência tá então os cliques qualificados entram numa, numa num orifício aqui estrangulado chega qualificado cai numa precel robusta que inspira credibilidade certo dali ele ele na precel jogamos no caso né a pessoa para o, o o site do produtor e lá o produtor tem toda a condição e potencial de fazer a venda até mais do que nós aqui na precel tá então essa é a estrutura eu vou mostrar para vocês agora alguns exemplos tudo de caso né eu, eu sempre falo para pessoal da minha mentoria que eu não escondo o produto porque o, o, o que faz eu vender não são os produtos é a minha metodologia que eu uso né claro que, que escolher o produto é fundamental né mas o que realmente faz vender é a metodologia né então esse eu, esse, eu tenho muitos exemplos desse tá esse é um exemplo. As minhas campanhas eu tenho no máximo cinco cliques por dia. Estourando. Por quê? Porque a minha entrada está estrangulada. Então, assim, eu, eu não estou buscando assim ter muito clique por dia. Eu quero ter poucos cliques por dia, cliques altamente qualificados e vários produtos fazendo isso. Por quê? Ah, você é. Olá, Você vende todo dia determinado produto? Não. Claro que não. Tem dia que você não vende. É normal. Só que é o seguinte, o dia que eu não vendo, eu não gasto quase nada. O, o dia que eu não vendo, eu vou gastar reais no produto daquele dia. E você pode saber, produto bom, a cada 3, 4 dias, praticamente sempre, você vende. Então, a minha estratégia, de uma forma geral, que eu estou usando e está dando muito certo, é isso. Eu eu aplico o fundo do poço do fundo do funil, estrangulo a entrada, eu tenho somente 5 cliques por dia. A cada 3, 4 dias, eu faço venda dos produtos inevitavelmente... E acontece o quê? Quando eu não vendo eu não gasto. Nos outros dias. Aí eu coloco um monte de produto nessa mesma situação, que dá 4, 5 cliques, que não gasta nada. Cada venda que a gente leva é no mínimo 100 dólares. Paga essa conta e tem um ROI maravilhoso. Basta você ir escalando o produto nessa metodologia, que é o que eu ensino na com mais detalhes na minha mentoria. Então aqui está um exemplo. Por exemplo, é. Esse caso aqui era o X Pure, né, onde eu tive cinco cliques ali e fiz uma conversão. Olha ah, lá, você está pegando um exemplo isolado. Quem faz mentoria comigo sabe, eu tenho dezenas de exemplos desse. tá Esse aqui é, eu, é um, eu vou mostrar outro aqui para vocês. tá Por exemplo, esse aqui, esse aqui não sei nem porque que está. Eu acabei pegando a imagem que está bloqueada aqui, mas esse aqui, se eu não me engano, acho que é o Neutonics. se eu não me engano. Aí você vê aqui, ó. Esse aqui, eu tive três visitas e um clique. É assim que funciona, ó, 320 e tantos dólares de comissão. Eu não quero um monte de clique, gente. Por quê? Porque a hora que o produto parar de vender, a rabeira vai levar meu ROI. O que eu, o, o que eu recebo de gente na mentoria dizendo. É, é, Lauro, eu tava vendendo, fiz dois, três, quatro mil dólares no meio, de repente parei e tomou meu ROI. Cara, todo dia eu recebo e-mail, mensagem, direto de gente falando isso aí. E é por causa disso. Porque se você sobe um produto e o produto está vendendo, você achou um produto fenomenal, cara, você vai ganhar grana, indiscutível, você está ganhando, você está ganhando, você tá... só que é o seguinte, a hora que ele parou de vender ou diminuiu, vai levar a tua grana. Por quê? Porque está dando um clique, aí tem os bots, tem um monte de coisa no meio, entendeu? Esse jogo, cara, envolve muita grana, ele é muito complexo. E tem que, se você tá, é, digamos, é, estudando, se especializando, certo? Então, o que eu faço? Essa é a minha metodologia. Eu estou estrangulando a entrada, né? Entrando qualificado, para quê? Pra eu conseguir fazer venda e quando não vende, beleza, eu gastei pouquinho, tô fora, meu ROI tá alto e aí eu, eu consigo amenizar muito a questão da perda de rabeira que eu já falei para vocês em outros vídeos, né? A hora que um produto que está fenomenal, tá voando, eu tô fazendo, de repente ele para, cara, ele parou, eu tô eu, eu tô gastando pouquinho, então eu tenho tempo para sair dele tranquilo, meu ROI tá com a folga, eu não tô trabalhando estrangulado, você entende? Eu vejo assim, eu, eu vejo no dia a dia pessoas trabalhando estrangulado. Porque na mentoria, pessoal, eu pego assim, é todo tipo de cenário, quem nunca vendeu, é quem já tá vendendo, quem vendeu e parou, é quem tá querendo escalar, né? E assim, e tem muita gente se dando bem. E, e, e que bom, graças a Deus, isso é importante para esse mercado, para a gente poder crescer, para todo mundo crescer. É possível mudar de vida? Claro que é, mas você tem que ter uma metodologia, tá? Eu não tô falando que essa é a melhor do mundo, pessoal, tá, tá cheio de metodologia boa por aí. Tô explicando Estou explicando para vocês a minha metodologia, porque como vocês já sabem, eu sou da área de exatas. Eu, eu, quando eu entendi o fundo funil, eu falei, cara, eu preciso aprimorar isso. Não tem como eu ficar, é, é, digamos, brigando com o CPC lá em cima, entendeu? E a hora que o produto parar, levou meu esforço embora, porque não é fácil, entendeu? Então eu tenho vários exemplos desses para mostrar. Esse aqui é outro. Olha, lá, uma visita, uma venda. Eu, eu, eu poderia ficar aqui um tempão mostrando então não é que eu estou pegando um exemplo ou não é a forma como como é, é, eu, eu faço a minha campanha eu vou mostrar isso para vocês tá é, veja não dá para mostrar com detalhes ensinar isso aí tem que ser uma mentoria ou tem que ser um curso porque são vários detalhes mas eu vou mostrar algumas coisas para vocês que vão ser suficientes para vocês entenderem tá então vamos falar sobre escolher produtos promissores. Eu já comentei sobre isso em outros vídeos, tá? Mas a galera tem me perguntado muito: Lauro, questão de Bygood, de, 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 By Good, de Max Web. Cara, são ótimas plataformas, só que hoje os brasileiros estão caindo matando na Bygood, By na Max Web, Não só os brasileiros, muita gente do mundo inteiro. Né? Aqui no Brasil, na América do Sul, está muito forte, inclusive por causa da diferença cambial, né? Então tem muita gente falando assim: ah, a gringa não dá dinheiro, a gringa tá, né? É complicado. Pessoal, deixa eles falarem, entendeu? Deixa eles falarem. Se você souber fazer, dá dinheiro sim. É igual quem fala que no Brasil não dá dinheiro. Não dá para ganhar dinheiro aqui também. É mais apertado, mas dá também. Entende? Então, assim, é a questão é só você estar tá fazendo com é, uma metodologia, você encontrar uma, uma forma. Eu vejo muita gente apressada, tem gente que me busca, me procura e fala assim, olha, eu tenho, sei lá, 100 reais, eu preciso fazer uma venda, senão... Cara, não é assim que funciona. Você pode até ter 100 reais e você fazer uma venda de cara, mas está contando com a sorte. de verdade, eu não estou nem pegando mais mentoria assim, porque para quem precisa falar assim, chega para mim e fala, olha, é, eu tenho uma venda, eu preciso fazer uma venda aqui, se não fizer essa venda, cara, não, entende? Não é o que eu estou buscando. Agora, se a pessoa quiser mudar de vida, chegar e falar, Laura, eu, eu eu quero mudar de vida, eu quero construir uma coisa consistente, não é assim subir um produto e ficar rico? Quem falar isso para você está mentindo. Agora dá para mudar de vida? Dá, minha vida mudou completamente. E está mudando ainda. Só que eu estou aprendendo a cada dia, eu estou melhorando, assim como muita gente. Está cheio de gente boa aí. Entendeu? Gente que está crescendo, que tá Então, assim, a mudança de vida não é do dia para noite. Você vai ter que construir. São os tijolos, tá? Então, assim, a questão da Bay Goods e Max web na minha opinião, hoje está tá bem saturado. É possível ganhar? É, eu estou vendendo lá, vixe, estou mostrando para vocês aqui. Só que para quem está começando, é ainda mais difícil. Sabe? É possível? É, mas tá difícil. Então é assim: eu tenho buscado alternativas, porque o mercado ele é muito dinâmico. Há um mês atrás ele estava de um jeito, hoje ele já está de outro. E é muito nítido. A gente consegue enxergar isso assim, de uma forma muito clara. Porque a quantidade de pessoas que estão entrando nesse mercado a cada dia é assustador. E eu vou citar um exemplo para vocês aqui, pessoal. Eu vou mostrar, por exemplo, eu separei esse produto aqui, que é o, o Cortex. Ele está na... Na ByGood, se eu não me engano deve estar na MaxWeb também, é um produto que já vendeu muito, é, que o pessoal fez grana com ele, tá? Eu não estou dizendo que ele é um produto promissor, eu só peguei ele como exemplo, como ele é um produto mais famoso, um exemplo para mostrar para vocês como criar uma campanha com ele, tá? É, mas ele é um produto que nesse momento é, eu não subiria, não porque ele é ruim e não vende, mas porque tem opções muito melhores, tá? Mas eu vou estar tá falando sobre ele. Então, por exemplo, análise de busca versus CPC. com um, um detalhe. Isso é uma coisa que eu queria mostrar para vocês. Nós falamos em outros vídeos, né? Então, eu vou estar tá colocando aqui. E aí, eu vou colocar o Cortex aqui. Tá? Cortex aqui. Já está selecionado lá os países. Eu deixei os, os principais. Austrália, Canadá, Estados Unidos e Reino Unido. Coloquei o idioma inglês, né? Então, está aqui. As buscas, né? Uma busca bem elevada, tá vendo? Bem grande mesmo, 60.500 pessoas mensais, né? É um produto que cresceu muito no ano, mas nos últimos três meses tá caindo. Isso aqui, ó, então ele tá de 12 reais o CPC dele até 39. Então tá um CPC bem alto. Né? Se nós viermos aqui tirar os Estados Unidos, a coisa dá uma melhorada. Normalmente isso que costuma acontecer. Claro que as buscas caem bastante também, né? Dá uma melhorada, tá vendo? Mas mesmo assim. É um CPC que não é barato, não é fácil, né? Está com muita concorrência. Então, assim, hoje, os produtos que eu busco na ByGoods, na, By na Microsoft, eu faço muito garimpo, eu percebo que tá muito concorrido. Né? Então, baseado nisso, eu pensei em fazer o que? Eu vou fazer um estudo, um compendium de produtos, né? Em outras plataformas, é para poder anunciar. E é isso que eu quero mostrar para vocês agora. <music> Pessoal, eu preparei para vocês esse material que eu estou chamando de Compendium de Produtos. Esse material, na verdade, é uma planilha que tem vários produtos em diferentes plataformas. Tá? São plataformas menos conhecidas, são produtos de alta busca, com CPC baixo. Nessa planilha tem aproximadamente entre 30 e 40 produtos diferentes. Tá? A grande maioria são produtos nato, excelente para anunciar. Tá, com baixa concorrência, é, inclusive na planilha eu organizo direitinho a foto do produto, o nome, as buscas, os locais permitidos para venda, a comissão de cada produto, inclusive até o link onde você pode estar tá clicando no link e já ir direto para a página do produtor com as informações de anúncio. Vai mudar completamente o jogo de vocês. Eu estou deixando o link na descrição, É quem tiver interesse é só acessar lá. E voltando agora à questão da campanha, por exemplo, eu só peguei uma parte da planilha lá de alguns produtos, né? Que tem buscas mensais e os CPCs. Olha a diferença do que nós vimos. né? Realmente é assim: é muita diferença. Né, então você vê aqui: 1.900 buscas, ó. 55 centavos a, a, a 3 reais, ó. Olha isso: é muita diferença. Sabe? Então isso aqui é impacta de uma forma gigantesca na tua campanha quando você pega um produto que não tem pô esse aqui tem 9.900 busca 67 centavos três reais cara não tem 370 não tem como você entrar aqui e não está bem entendeu Olha só isso aqui para mim pessoal na minha opinião acima de 800 buscas já tá de repente até 720 já é suficiente para o meu caso tá porque eu e assim eu, a hora que eu escolho um produto, porque pessoal, tem uma coisa muito importante, né? O que eu vejo de gente, é sobe uma campanha, passa um dia, mata a campanha, sobe de novo, sobe outra. Não, não é assim que funciona, gente. Campanha é um patrimônio, entende? É um patrimônio. O que, que você faz? O pessoal que faz mentoria comigo sabe. A gente pega, é, escolhemos um produto, que é o processo que eu estou mostrando para vocês aqui, aí nós criamos uma campanha. Aquela campanha, quando você acaba de criar, ela não está 100% otimizada. E aí nós vamos otimizando, nós vamos ajustando. Uma campanha que não gasta. Ela pode demorar 5, 6, uma semana para vender. Estou sendo pessimista aqui, pegando um caso bem ruim, não tem problema. O teu ROI ainda vai estar tá alto, porque ela não gasta. Entende? Então, uma campanha, quando você constrói ela direitinho, ela vira um patrimônio. Você não sai subindo campanha, matando campanha no mesmo dia, fazendo um milhão de mudança. Entende? Então a campanha você vai trabalhando ela. Você tem que valorizar aquilo ali que você fez. Entende? A hora que você chega no nível de maturidade, você está ganhando dinheiro. É igual pessoal, tem aquele produto lá que, da By Goods né, que é o, o Pura Drop. O pessoal já vendeu bem, hoje está caído. Eu vendo Pura Drop até hoje. Entendeu? E é um produto que está que, que caindo. Por quê? Porque a minha campanha é um patrimônio. Porque eu otimizei ela. É quando não vende, eu não gasto. Entendeu? E a hora que vende, eu pago o ROI. tá lá. Ah, eu subi o deu Drop hoje. Não, não subiria. Está cheio de opção melhor mas meu patrimônio está lá me dando dinheiro já faz um tempinho então é, é dessa forma sempre um produto vai dar dinheiro cara não tem hora, um produto pode parar de vender é normal só que o que acontece é que a hora que você vai sair dele você não pode perder dinheiro porque, ainda mais do que você ganhou senão você não ganhou de fato né? então é, é, é isso que eu queria mostrar para vocês tá voltando aqui na questão da então nós vimos a questão da análise de busca CPC né e análise das métricas do produtor. Porque nós estamos estudando o Cortex, como eu falei, Então, nesse caso que eu não tenho os Estados Unidos aqui, de 8,19 a 23,55. Tá? Em que ponto eu estou da minha decisão? Bom, eu olhei os CPCs lá, vamos supor que isso aqui fosse bom. Né? Nós sabemos que está caro, mas imaginando que seja bom. É, agora eu preciso analisar. Tudo bem, ele está com esse CPC aqui, é um produto que cresceu muito esse ano, mas será que. será que ele está tendo movimento? É, então eu, o que eu costumo fazer. É duas coisas, porque se nós conseguirmos saber como, quantos acessos tem o site do produtor, poxa, isso vai dar para nós uma vantagem muito grande. Então, tá, então o que, que acontece? Vamos supor que nós estamos estudando Cortex, como eu falei, transmitimos então, esse caso que eu não tenho os Estados Unidos aqui, de 8,19 a 23,55. Tá? Em que ponto eu estou? da minha decisão. Bom, eu olhei os CPCs lá. Vamos supor que isso aqui fosse bom. Né? Nós sabemos que está caro, mas imaginando que seja bom. É, agora eu preciso analisar. Tudo bem, ele está com esse CPC aqui. É um produto que cresceu muito esse ano. Mas será que será que ele está tendo movimento? Né? Então, eu, o que eu costumo fazer é duas coisas. Porque se nós conseguirmos saber como quantos acessos tem o site do produtor Poxa, isso vai dar para nós uma vantagem muito grande. Pessoal, essa aqui é a minha precel, tá? Fiz uma precel robusta para mostrar para vocês o Cortex. E vou clicar aqui para ir para o site do produtor. O que, que eu vou fazer? Agora eu vou copiar aqui só a parte do principal do site do produtor. Ó. Vou copiar aqui, tá? E eu vou colar aqui numa ferramenta chamada Similar Web. Está aqui. Tá, então eu vou pegar essa ferramenta aqui E vou colar aqui tá? Então eu vou O que, que eu vou fazer? Eu vou colar aqui o site do fabricante tá? No caso do produtor a gente dar uma olhada Como é que está o site dele Então já está aqui, tá? uma ferramenta free, tem a versão paga Mas a free já é suficiente Então tem aqui o site, aqui dá o ranking global dela né? As posições que no caso caiu um pouquinho Nos Estados Unidos o ranking Nos Estados Unidos né? O ranking na categoria isso aqui, pessoal, é muito importante. O total de visita nos últimos 30 dias ó, no mês: 809 mil. Ou seja, tem muita gente acessando esse site. Tá? Muita gente mesmo. Aí tem o bounce rate. O que é bounce rate? Bounce é, é bater e voltar. Então, é a taxa de retorno. O que é a taxa de retorno? Aqui, ou seja, 67,47% das pessoas que acessaram o site morreram na primeira parte, ou seja, pararam ali, né? saíram fora. 32 e 53% né, foram para a próxima página. Ou seja, 32% de quem acessou a página principal foi para a próxima página. Qual é a próxima página? A do carrinho. Né? Então, significa que se você quiser saber quantos foram para o carrinho, é só se aplicar esses 32 e poucos por cento aqui. Né? Mas não precisa, a gente já tem uma visão aqui é geral. Quer dizer, é um número muito bom. tá? Um número muito bom mesmo. Aqui a gente tem o tempo médio de duração em torno de três minutos, tá? Então a gente vê que esse produto ele está muito bem posicionado, tá? tá realmente tem bastante visita, né? Aqui a gente vê também que ele veio, tá vendo? Ó, é, de acordo com junho, é, julho e agosto, né? Ele veio piorando a posição dele, ou seja, ele veio caindo, né? Ele, ele chegou a ficar aqui no ranking 58 e veio caindo. Tá vendo aqui, houve uma queda, ó, de praticamente 35%, quase, né? Isso aqui é bem importante, ó, de você está dando uma olhada, né? é por exemplo, você vê aqui, nesse caso, que é o preto, né? Ele tinha aqui é, perdão, é aqui em, em, em maio, em junho, né? Na verdade, em junho ele teve 2 milhões, ó, de visitas. Depois ele caiu para 1.2 e depois ele caiu para 809. Então ele vem numa queda violenta e aparentemente ele parece que quer estabilizar. Né? E aqui até eu acho interessante que essa ferramenta já deu até um, um contra exemplo né do, do prostadine que é um outro produto aí de uma área parecida né que vem aqui no seu 252k 196 e 244 Então essa aqui é muito interessante que você vê realmente como é que o produto tá porque nós estamos olhando a métrica do produtor né? isso aqui também eu gosto bastante porque isso aqui mostra da, é, de qual lugar o tráfego está sendo trazido né? É, o, o que, que isso significa? Da, é, significa o seguinte: quem que está mandando? de que país que está anunciando? então significa que 49, isso aqui não é quem está comprando não, pessoal. isso aqui é quem está mandando, é, no caso lá para o produtor. então significa que, que das 800 mil visitas no mês, 49% é os Estados Unidos que manda. então anúncios de lá. olha o Brasil, ó, o Brasil, olha, olha só a queda. o Brasil está com 3.8, estava com 30. Ou seja, de um mês para cá, o brasileiro abandonou o anúncio do, do caso desse produto, né? E, e com razão, que ele tá em queda mesmo, né? A Austrália também pulou fora, lá caiu 14,28%, o Canadá subiu em contrapartida, né? E os Estados Unidos caiu também. Quer dizer, só o Canadá que houve um acréscimo de anúncio, vamos ver aqui no Reino Unido. O Reino Unido também, né? Só que, por mais que você vê aqui a é 24,77%, né? Ele representa só 4%, então não é tão, tão expressivo, né? Ele mostra aqui também que eu gosto da distribuição de homem e mulher né? e a, a faixa etária também. Isso é sempre legal. Você está comparando com a informação do produtor tá? para você fazer a segmentação. Isso aqui, pessoal, é muito, muito importante. tá? O que, que acontece? Aqui é. Essas, muita gente não entende isso aqui, tá pessoal? Essas circunferências aqui, elas representam, de acordo com o raio, né, o diâmetro delas aqui, representa a magnitude, tá? Então, por exemplo, você vê aqui, ó, News e mídia. Esse é um produto que ele já tá, como é que diz? O, o meio de funil dele está diminuindo. Porque o que que vocês entender, pessoal? Nós estamos trabalhando com fundo funil, né? No caso, fundo do poço do fundo funil, que é, fun é um tipo de fundo de funil. Tá? O fundo de funil depende do meio de funil. Sem meio de funil não tem fundo de funil. Por quê? É o meio de funil que manda, que passa as informações do produto. Ou seja, a pessoa, um, um, a pessoa tem algum problema de audição. Aí o meio de funil está falando lá: olha, para sua audição usa o produto tal. E está divulgando: olha, eu testei, a pessoa fala. Então esse trabalho todo do meio de funil é muito importante para o fundo do funil. Por que, que você está falando isso, Lauro? Justamente por isso aqui. Essa questão, esse news e mídia aqui, eu estou achando ele pequeno. Significa o que? Diminuiu muito o meio de funil. Então, se o meio de funil começa a diminuir, eu creio que, ele tá indo, que o produto está indo para uma redução drástica de venda. Porque o grande impulsionador, que era isso aqui, pulou fora. Eu estou cansado de ver outros gráficos que isso aqui está enorme, está bem maior. Ou seja, o meio de funil está trabalhando para nós. Eles estão anunciando, eles estão trabalhando, estão fazendo um vídeo review. Então você tem que olhar isso aqui e entender. Outra coisa que me preocupa, o digital marketing. O digital marketing tá, tá enorme também. Tá vendo? Ele tá maior do que o, o, o meio de funil. O que, que isso mostra? Que tem mais gente vendendo do que anunciando. Isso é queda na certa. Você tá entende? É queda na certa. Ah, pode dar uma reviravolta Gente, tudo pode, né? Mas aqui nós estamos olhando assim. A, a, a situação nas condições normais de temperatura e pressão, né? Outra coisa que me incomoda, eu não gosto de ver com eletrônico e tecnologia que é enorme. Por que, que você não gosta de ver isso aqui, Lauro? Porque isso aqui, pessoal, os bots estão aqui dentro. O que, que isso significa? Que os bots estão atacando esse produto um monte. Você tá louco, Lauro? Ou você arrancou isso? É o seguinte, é, é, na verdade, isso é um tema para um, um outro vídeo, tá? Mas assim, de uma forma resumida. Existe uma diferença muito brutal do Google para o Facebook nesse aspecto. Eu, já, eu falo isso na mentoria. O Facebook, ele categoriza o seu interesse por aquilo que você escreve. Você fala lá, eu gosto de basquete, eu tenho interesse em basquete, tem interesse em, sei lá, em, em videogame. E ele monta lá a sua rede de acordo com o seu interesse. O Google não. Ele observa o que você escreve, ele observa os sites que você acessa e o que você faz. Então é muito mais difícil você enganar o Google dos seus interesses. Porque o Google tem toda a informação. Ele sabe o que você compra, o que você fala e o que você acessa. Então, ah, mas o que isso tem a ver com bot, com margem digital, Tudo os bot têm um comportamento definido. Eles também entram numa categoria. Eu vou, conversar com vocês sobre, eu vou conversar com vocês sobre isso depois. Eu uso uma metodologia que eu consegui reduzir muito o incômodo do bot, 90%. Usando é esse tipo de informação. O Google já sabe como que os bot é, se comporta. Ah, então o Google já sabe exatamente quem é bot? Exatamente não. Eu tive várias conversas com o suporte O Google está investindo muito nisso né? Os bots estão cada vez mais simulando o comportamento humano Mas o que mostra para mim Que a categoria de tecnologia De eletrônicos Aqui os bots estão aqui dentro Isso aqui é só bot? Laura? Não é quem, tam, quem é da área de eletrônica, gosta de computador Tecnologia está aqui também Aqui nós temos o joio e o trigo junto Quem que é o joio? Não conseguimos separar mas quando eu vi esse cara muito enorme aqui e um produto que não é de informática que não é de tecnologia o que, que isso me sugere? Os bots estão aqui, muitos eu estou pulando fora, tá? Então assim, então é eu até quero colocar um outro produto aqui para vocês verem quer ver ó? ó então tá o Endopic aqui 24 né? Eu cliquei no meu precel para cair aqui, eu vou vir aqui nesse outro aqui e vou colar o site do, do produtor aqui do Endopic, quero mostrar para você. Está lá o Endopic ó, né? Rank global cresceu está vendo menos visita por, por mês né Bounce rate um pouco maior tempo de duração menor e a questão não é não é analisar o endopic aqui não a questão eu quero mostrar isso aqui para vocês ó ó o que está que acontecendo aqui Olha o tamanhozinho do computers aqui ó. ou seja já, já tem menos bote o que está acontecendo com o endopic agora exatamente o que eu falei para vocês é muita gente anunciando está maior também ó está mais gente anunciando que meio de funil trabalhando eu vou dar outro exemplo pra vocês aqui. Aqui eu vou clicar aqui e vou pegar só esse cara aqui, ó. Só esse cara aqui. E vou colocar lá. Similar web. Similar web. Pessoal, isso que eu tô falando aqui pra vocês é, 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 é uma coisa muito importante, viu? Para campanha. Parece que não. o Produto aqui, eu vou mostrar pra vocês. tá Olha aqui, ó. Aqui já é diferente. Olha o tamanho do meio de funil. Meio de funil trabalho. Então, meio de funil entenda. Isso aqui. E isso aqui junto. Pouco bote certo? E, e tem mais meio de funil do que gente divulgando o produto. Você entende a diferença? Então, assim, é muito nítido. Então, isso aqui está dizendo, olha, as pessoas que estão no meio desse produto são essas. As pessoas olham isso aqui e não entendem o que isso aqui significa. O tamanho da importância. Vocês estão entendendo? A pessoa passa direto aqui. Né? Aí mostra aqui o site e tal, né? Isso aqui também é interessante, o que é direto e o que é por referência, sempre importante você estar tá vendo, eu voltei no Cortex, tá gente? Então significa que o direto está com 25% e a, isso aqui é uma relação saudável entre direto e referência, tá? Por quê? Porque se o produtor tiver vendendo sozinho, aí você está com problema, ou, ou ninguém, ou os afiliados não estão querendo vender por alguma razão, ou tem algum problema de comissão aí. Né? Então, o que, que acontece? Uma relação saudável, eu diria, na minha opinião É entre 20% e 35% Aqui no direto Entendeu? Um produto novo, é claro que o produtor está lá em cima né? e, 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 e os afiliados estão embaixo Mas é um produto novo, muito novo né? Agora, um produto que já está vendendo faz um tempinho o, Os afiliados têm que subir aqui Têm que vender mais que o pro produtor Porque aí fica um, uma cadeia saudável né? Aqui dá para ver também Essa é uma informação interessante já Tem bastante gente fazendo display Tá? com esse produto Cortex aqui. Então, então, ou seja, o pessoal trabalhando em cima do meio de funil lá, o meio de funil fala, ou tá aparecendo alguma coisa parecida dentro do display lá. Então, isso é tudo informação para que a gente esteja trabalhando, tá? Eu, eu vou voltar na apresentação para vocês entenderem. Então, ou seja, eu, olhamos as métricas desse produto, certo? O, a, a questão financeira do CPC atendeu Tá? Suponhando que tenha atendido, é, a questão de acesso do site está excelente. A relação aqui está boa, nós vimos aqui que essa parte aqui não tá legal, né? Eu não entraria nesse produto porque eu falei para vocês aqui, né? Mas vamos supor que nós vamos entrar, porque o propósito aqui não é escolher o produto, o propósito aqui é mostrar para vocês como criar uma campanha. E eu só voltei nisso aqui para vocês entenderem o processo de escolha de produto, né? É um complemento dos meus vídeos anteriores, tá? Então nós já sabemos aqui olhamos as métricas do produtor. Eu uso similar web e sem rush. Tal, tá? o sem rush é um outro site, ele é um pouco menos é intuitivo que o SimilarWeb, tá? Ele é um pouco mais técnico, mas ele é bom para você estar tá olhando os concorrentes. Quem está mais bem posicionado, é, esse tipo de coisa. É um complemento, tá? Bom, falamos agora de palavra-chave. De fundo de funil para fundo do poço do fundo do funil. A escolha das palavras-chave faz toda a diferença que tipo de campanha você está criando. Ou seja, pessoal, nós precisamos escolher as palavras-chave adequadamente então temos palavra-chave que eu chamo de positivas, né? e as negativas. Vamos falar primeiro das positivas. Eu particularmente eu gosto de usar somente palavra-chave de ação de compra, tá? Quais palavras eu, eu costumo usar abaixo x, x, onde aqui é, é o nome do produto, né? Shop, purchase, é uma a listinha básica, certo? Ou seja, são palavras-chave de ação de compra. Então, se você tem um produto que ele tem busca suficiente para que você use a palavra-chave como ação de compra você nem precisa ser muito competente na sua campanha, porque a sua campanha já vai ficar um tanto otimizada, tá? Por quê? Porque você já tá restringindo bastante, né? Então, agora muitos produtos não têm busca suficiente para você colocar uma ação de compra. Aí o trem pega. Aí você vai ter que ser muito competente na sua palavra-chave negativa e na sua segmentação por interesse para que você realmente consiga trabalhar transformar um fundo de funil para um fundo do poço do fundo do funil. Essa transformação é justamente isso. É você trabalhar nas palavras-chave positiva, ou seja, transformar ao invés de usar nome do produto, usar ação de compra do nome do produto, certo? Sempre com correspondência exata. Por quê? Porque você tá está restri... nós estamos estrangulando a entrada, lembra? É aquele gráfico que eu mostrei para vocês. Nós estamos estrangulando a entrada, tá? É, então trabalhamos sempre com palavra-chave positiva com correspondência exata tá? e a palavra chave negativa ela serve de retaguarda para o fundo do poço o que, que é isso retaguarda? Laura é muito simples agora eu vou bom nós já decidimos que vamos anunciar o Cortex supondo que nós tivéssemos gostado das métricas dele né? então agora nós começamos a falar de palavra chave já sabemos quais são as positivas que seria aqui by Cortex, shop Cortex o que eu costumo fazer eu coloco todas essas lá é, várias não dão um boost suficiente eu apago para ficar limpo e fica algumas fica quatro cinco normalmente tá já nas negativas agora eu tenho que fazer um trabalho que eu chamo de trabalho de retaguarda tá como é que é esse trabalho de retaguarda eu, eu faço dois processos primeiro eu venho aqui no Google tá escrevo Cortex e vou dar uma olhada nas imagens aqui para tentar interpretar o que, que o Google enxerga desse produto tá então eu começo a olhar esse produto aqui e começo a ver quantas linhas ele tem no é, Google, para ver a, a primeira linha que não tem, que é uma que se trata de uma outra coisa, porque isso dá, vai me dar uma noção de quão forte esse produto é pro Google. Tem vários produtos que aqui na primeira linha, na segunda aqui tem ele, a terceira já não tem mais. Que não significa que eu não vou anunciar, não é isso, né? É que eu tenho que estar tá olhando a força que ele tem no Google. Eu, tô, ó, eu vi várias linhas aqui só vejo ele. Então eu tô vendo aqui que é um produto que sai muito, que muita gente trabalha, que, ou que muita gente já trabalhou, já teve muito meio de funil, tá muito nítido aqui, ó. Por aqui começa a ter alguma coisa, aparentemente isso aqui parece que é outra coisa, ele quer entrar pra ver, né? E aí começa a ter uma coisinha aqui e outra lá, mas mesmo assim, ó, é muito forte, tá? Esse produto aqui em termos de, de, de meio de funil, ele tá voando, tá? Beleza, Se muitos produtos que você escreve o nome aqui, aparecem outras coisas. Se aparecesse outras coisas, nós teríamos que começar a ir atrás para poder ir negativando, tá? Então, como ele aparece somente o produto aqui, ele tá muito forte, ó, nós vamos fazer o um segundo passo agora. Deixa eu só ver se realmente não tem mais nada. Ó, por exemplo, tá, isso aqui tá fazendo review de não tem, é só aparentemente é só o produto mesmo, tá? Então, beleza. Então, agora eu vou passar para a segunda etapa. Qual que é a segunda etapa? De um ano e meio pra cá, o Google mudou a forma de correspondência exata. Na verdade, não é mais correspondência exata o que você escreveu. É exata com o que o Google interpreta. E qual que é o problema disso? Por isso que você tem que, você tem que trabalhar muito na palavra-chave negativa para você estar no fundo do poço. O problema é que o Google aceita, em alguns casos, uma ou duas letras de, de, de erro, que ele interpreta a mesma palavra. Aí eu falo assim: ah, tá bom, então vamos tirar uma letra de erro aqui. Cortex, por exemplo, seria um espaço, um caractere. Vamos ver o que, que isso representa. Está aqui as nossas ameaças desse produto. Tá? Ou seja, como eu tirei uma única letrinha, olha o quanto de coisa. Que se a pessoa ao invés de digitar letra, digitar um espaço, o Google pode interpretar e trazer junto. Então eu olhando aqui, eu vou pegar até um bloco de notas, o que, que eu faria aqui de cara? Bom, eu vou olhando quais são as minhas ameaças, tá? Aí por exemplo, eu vejo aqui, eu já vou negativar, é, negativas, vou colocar aqui, negativas. Eu já vou negativar de cara, que é a palavra cerebral, eu vou negativar human eu vou negativar brain eu vou negativar que mais? anatomy então eu estou vendo possíveis mas lá não é correspondência exata, sim é correspondência exata, só que a pessoa vai lá e faz assim, ó, por exemplo, ele digita lá by por exemplo cortex aí ao invés de pôr o ir, ele dá um espaço né? por exemplo, by cortex sei lá, model vou comprar um modelo aí do, do cortex Pronto, ele ativou a sua palavra-chave by Cortex, porque o Google aceita até uma letra aqui de diferença, e aqui no caso era um espaço. Ele vai ativar a sua palavra-chave e você vai gastar. Esse é um exemplo, tá? Então eu tenho que fazer o que? Eu tenho que ir trabalhando e eu tenho que ir negativando, tá vendo? Então eu vou olhando em inglês aqui as palavras que podem ser ameaça para mim. Ou seja, eu estou restringindo, eu, tô, eu tô, continuo trabalhando no estrangulamento da entrada, porque eu não quero... Você pode saber que o pessoal que tá anunciando isso aqui, tá? Tá tendo muito clique lá de coisa que, que não é. Claro que você vai olhando, você vai vendo, você vai negativando, né? Então eu vou olhando aqui. porque tem jogos, é Cortex. Bom, eu tô anunciando em inglês, né? Provavelmente não vai ter nada. Mas eu não tenho nada a perder, eu vou negativar jogos. E vou fazendo isso. E vou olhando aqui. O que mais? C é, cerebral. Ó. Pré-frontal. É pré-frontal. Pré-frontal. Tá vendo? Que é em inglês também, ó. Tá vendo? Eu já, eu já não sou besta em nada. Eu vou negativar a science. Eu não quero isso aqui na minhas palavras. Chegou isso aqui na minha palavra-chave, o cara tá buscando outra coisa, ó. Eu já tô vendo que, por exemplo, a pessoa pode... Olha só que, que, que bucha. A pessoa pode escrever aqui, ó. By Cortex Photo. Por exemplo. Pronto. Ativou. O que, que eu vou fazer? Eu vou, obviamente, eu vou negativar a foto. Óbvio, eu vou tomar clique à toa, pra quê? E é isso que deixa as minhas campanhas tão restritas. Quem entra, no, dificilmente tem algum errinho. Pode acontecer? Pode, entra uma ou outra. Só que eu vou lá, vejo, falo, uh, isso aqui não passou. E vou lá e acrescento. Só que a minha campanha já entra com um pouco clique. Ó, eu vou tirar lobes aqui, ó. Lobes. Pra que eu vou ficar com isso aqui? Não, não acrescenta nada. Claro que eu não posso só negativar é, fração da palavra, né? Obviamente. Mas o que não, o que não tiver córtex, cortex eu posso tirar fora. Vamos ver. Cerebral. Cerebral eu já tirei. Ó, tem mais uma coisinha aqui, ó. Vamos ver. Deixa eu só tirar um pouquinho aqui pra gente olhar mais um pouco. Cerebral. Ó. Motor. Primary, motor, córtex. Pô, eu vou tirar. Eu vou tirar a motor. Pra que que eu vou deixar isso aqui? Não faz sentido. Eu vou tirar a primary também. estou falando da palavra chave. A pré-frontal já tiramos. Cerebral já tiramos. O que mais? Aqui ó, Singulate. Vou tirar isso aqui. Não sei nem o que, que é isso, cara, mas vou tirar. Singulate Areas. Vou tirar Areas. E vamos vendo, tá vendo? Eu tô, eu, eu tô vendo as ameaças aqui. Lá, mas você é louco. Beleza, pode ser loucura, né? Pode ser. Como eu não vou anunciar no Brasil, eu não tô preocupado com a tinta Cortex. Se fosse aqui, com certeza eu ia colocar isso aqui, né? Então não preciso negativar a tinta, a não sei que eu vejo uma tinta aqui que tem o mesmo nome em inglês, né? Ó, cortical areas, ó. Então eu vou tirar cortical, eu já tirei areas, né? Vou tirar cortical. Vou tirar mentalization. Enfim, e vou olhar isso aqui. Que hora que eu paro, Lauro? É, eu paro na hora que eu vejo que tá repetindo, começa a repetir as palavras. Não tem mais o que falar, ó. Parietal, vou tirar parietal, e, te, e vou fazer mais um adendo aqui, tá? Eu não vou ficar até amanhã aqui para gastar o tempo de vocês, mas eu já coloco aqui uma segmentação de interesse também. O que, que é isso? Na verdade, é uma exclusão, né? Exclusão por interesse, né? Por interesse. Eu já vou lá, eu vou lá na campanha e já tiro fora remover médicos. É farmacêuticos enfermeiros Ah, Laura, você tá louco? Cara, esse produto que a gente vende aqui, são produtos que não tem uma comprovação científica, tem uma evidência. É uma erva que estimula o cérebro, que estimula o ouvido, você tá entendendo? Esse pessoal aqui normalmente o médico, ele vai acessar isso aqui só para poder ver do que que é, dificilmente ele vai comprar para ele. Ah, mas você vai perder essa compra. Eu prefiro perder essa compra. Ah, e se o médico não compra o seu produto? Não, não compra. Eu prefiro tirar ele fora e não mostrar para esse pessoal aqui e não ter clique desqualificado do que obter uma, uma improvável compra deles. Então eu sempre, quando eu vejo que tem uma área muito forte, o fraco desse produto é isso. Porque corte que significa cérebro, né? A parte cerebral ali, o corte. Não... Nós falamos da palavra-chave negativa, a importância da retaguarda, tá? E agora nós vamos falar, pessoal, da questão do rastreamento. Tem muita gente que que fala assim poxa fui lá né fiz a, a, a minha precel coloquei lá é, né e a, o pessoal coloca a precel e deixa não é assim que funciona pessoal a, você obviamente tem que ter uma precel de credibilidade né indiscutível mas você tem que rastrear os problemas eu comentei num vídeo meu até muita gente respondeu foi bem interessante a, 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 assim a, o tanto que o pessoal interagiu que eu não coloco preço na minha precel né? por, que, que, eu não, por que, que você não coloca preço Laura eu até comentei no vídeo mas eu dei só um motivo eu não dei o segundo motivo eu acabei esquecendo né? o motivo que eu dei é porque o que eu entendo na minha visão né, já falei sobre isso que o produtor ele é muito mais competente para vender o produto do que eu na precel ele tem muito mais ferramenta então esse é o um motivo eu não coloco o preço aqui por quê porque o quê? Qual que é o objetivo da precel da minha precel não é vender o produto é jogar o cara para cá e o objetivo desse cara aqui é vender né? acaba sendo o meu também, mas eu entendo que ele é melhor que eu para vender, então eu pego e jogo para lá. Mas tem um motivo ainda mais importante, tem a ver com rastreabilidade. Eu penso assim, tá? é um pensamento meu, é, eu estou estrangulando a entrada do anúncio, eu tenho o meu anúncio, eu estou estrangulando a galera que entra, está entrando gente aqui, mas eu preciso saber, eu preciso comprovar que não está vindo o clique desqualificado, porque senão eu tenho que ajustar o meu, a minha palavra-chave, eu tenho que acrescentar coisa, certo? Como que eu vou saber se o clique que veio aqui é desqualificado, se o cara morrer aqui? Se parou aqui, eu, eu, o que aconteceu? Ele não gostou do produto ou ele é desqualificado? Eu uso essa técnica. Eu não informo o preço aqui. Ah, mas o que, que tem a ver? Tudo, o clique qualificado que chegou até aqui. O cara procurou no Google, clicou num anúncio, chegou aqui na Precel. Você acha que o cara não vai querer ver o preço? Claro que ele vai. Então, assim, é, estatisticamente, 95% 99% das pessoas que são clique qualificado, que chegar na minha Precel e não vê o preço, eles vão clicar para cá para ver o preço. O que isso significa? Tudo? Significa que o que parar aqui, eu posso dizer ou é bot ou é desqualificado. Se é bote, eu vou ter uma boa ideia olhando o país que veio. Claro que ele pode vir do país que eu estou anunciando, aí fica mais difícil. Não vou saber. Mas com essa tática de não colocar o preço, eu consigo olhar na minha preceu e falar: pô, entrou 15 aqui, só que só jogou 10 para lá. Esses 5 pararam por quê? Vamos dar uma olhada aqui. Porque, pessoal, é o que eu falei para vocês: campanha é patrimônio. Então você tem que trabalhar até... Depois que eu deixo o campo otimizado, eu estou tranquilo. Ela trabalha para mim, aí inverte. Você entende? No começo eu trabalho para ela. Depois ela trabalha para mim. E o produto pode cair à vontade, não tem problema. Eu vou vender menos, mas eu não vou gastar. Então esse é o segredo, pessoal. É esse o segredo. Você entende? Então com essa simples ideia que eu, que eu visualizei, eu falei, pô, eu vou comprar. Eu quero ver o preço. Você não vê o preço? Então com esse artifício eu consigo saber mas eu já estou acostumado, as minhas, as minhas campanhas, minha o que eu faço, não tem, tem fuga. A pessoa que chega aqui, você pode olhar o que chega aqui vai lá, é muito aro. Né? É muito mesmo. Por quê? Porque ela tá com a mesma identidade visual do, do produtor, está bonitinho, ele pega o inglês tá certinho, as palavras-chave, o botão, você está entendendo? Aí daqui passa para lá. chega Então, se sobrou alguém aqui, é desqualificado. É um cara que pensou que era uma coisa, buscou uma coisa e achou outra. Aí eu paguei. Aí eu tenho que correr aqui e falar, gente, eu preciso estrangular esse cara aqui. Eu preciso estrangular, é, digamos, o que eu chamo a gangue desse cara. Onde que esse cara veio? Eu tô anunciando o Cortex, que é um remédio. O cara veio por causa de Cortex cerebral. tá alguma coisa errada. Aí eu olho lá, ajusto aqui, pronto, não vem mais. Você entende? É você trabalhar para a campanha para depois a campanha te devolver. O que não pode é você subir, você trabalhou para a campanha, você gastou tempo. Aí aí você sobe a campanha, aí um dia você mata a campanha, e sobe outro. Cara, vai, não vai sobreviver nesse mercado. É um negócio complicado, entendeu? Então, rastreamento de clique é fundamental. Tá, aí agora vamos falar um pouco sobre a construção do anúncio. Tá como eu falei, pessoal não quer deixar esse vídeo muito grande, mas tá difícil, tá? Vamos lá, construir anúncio de mestre, tá? Então, a construção do anúncio propriamente dito, eu não vou falar aquele basicão lá de você ir lá configurar aquilo lá. Acho que todo mundo sabe, né? Eu vou mostrar aqui para vocês um, um detalhe, tá? Eu vou colocar aqui essa tela que seria aqui que é lá onde a gente escreve o anúncio. né? Eu peguei um anúncio qualquer, coloquei qualquer coisa aqui, certo? Numa conta que não está usando. E está aqui os títulos. O que a gente tem que fazer basicamente no anúncio, depois que configurou tudo lá? Colocar o URL final, que é o seu Precel. Colocar o nome que você quer que apareça. E os títulos, né? que são obrigatórios. Eu sempre acrescento todos aqui para ficar na maior qualidade possível. Não fixo o primeiro aqui, porque quando você fixa, perde qualidade. Ah, qualidade é fundamental? Não, não é. Mas ajuda, eu gosto de fazer as coisas certas então eu sempre tento fazer o melhor possível descrição eu acrescento todas para deixar o anúncio mais robustinho né e aí eu, eu gosto de colocar o site link sempre eu coloco e frase de chamariz. por muito tempo pessoal eu fiz isso aqui manual tá eu tenho aqui é, em algum lugar aqui que eu não sei aonde agora uh, aqui na verdade aqui é o meus produtos né em cada produtinho desse eu te, eu crio um arquivinho aqui acho que eu mostrei isso para vocês né e o arquivinho eu vou montando ele aqui né? Eu, eu vou lá, pego as informações e vou colocando ele aqui e vou montando um anúncio manual. Tá? Recentemente, o que, que eu fiz? Porque agora eu estou tendo que anunciar em outros idiomas também, por uma questão de ganho de mercado, aquilo que eu comentei com vocês, até da planilha que eu, que eu fiz aí. Né? E aí fica um pouco mais complicado. Então eu fiz o que? Voltando aqui, eu fiz uma planilha bem simples, uma planilha. Eu fiz um, um script, né na verdade, um, um prompt, bem simples do Chat GPT que está me ajudando. né Então eu dividi ele aqui. Depois, eu preciso otimizar, tá? mas é que. Eu vou mostrar para vocês o básico. Ainda tá dividido, né? Então títulos. Eu venho aqui no título. Tem esse prompt aqui, tá? Eu vou, eu vou deixar, eu vou deixar para vocês na descrição. Pessoal, quem quiser esses prompts, pro prompt, eu vou estar tá gerando um arquivo. Escreve aí na descrição, tá? Escreve na descrição. É, eu quero o prompt. Eu libero para vocês o arquivo zip, tá bom? Zipado aí, é, com os prompts. E se possível, já curte e compartilha esse vídeo, tá? Eu vou colocar aqui para vocês. Então eu venho aqui no Chat GPT, né? O que que eu faço? Ó? Então, a primeira coisa para construir o anúncio, eu vou buscar reviews de meio de funil. Tá? Então no caso é o Cortex, certo? O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que buscar a informação do Cortex. Como o Chat EPT, ele é uma informação de alguns anos atrás, claro que dá para instalar o 4.0, buscar na internet, tudo, aqui, mas eu não vou entrar nisso aqui. Tá? Estou pegando o Chat GPT básico, que é, se eu não me engano, dois, dois anos atrás, né? Ele não tem o um produto. Então eu vou pegar a informação de review. O que que eu vou fazer? Eu vou lá no Google e vou escrever Cortex, é o nome do produto, reviews. Quero ver os reviews dele. Eu preciso alimentar o Chat GPT, da onde ele vai tirar as coisas. Então eu não quero o vídeo. Então eu venho aqui, pessoal, ó e copio o texto do Cortex. Ó, tô vendo. Tô, eu vou vendo até onde vai. Ingredientes. Estou copiando. Ó. Benefits, How to use, Pros and Cons. Vou fazendo. Ó. Pricing. Eu quero o pricing também. Eu quero que a inteligência artificial saiba o preço. Quero que ele saiba o que os clientes estão falando. Tá? Quero saber. E o final take. Tá? Beleza, então o que eu faço? Eu copiei isso aqui. Tá, copiei. Agora eu vou pegar a inteligência artificial. Na verdade, eu não vou pegar nada. Eu vou pegar primeiro o bloco de notas e vou colar o meu review lá. Então o que eu fiz? Eu colei o meu, a pesquisa da informação do review do meio de funil. Agora eu volto lá no meu script que é o prompt 1 que eu fiz lá, certo? E seleciono aqui, certo? O que eu vou fazer? Agora eu vou lá no chat GPT que eu selecionei o prompt. Tá, eu vou lá no chat GPT que tá aqui e colo aqui, ó. Tá, colei o prompt. Esse prompt aqui, eu tô pedindo para ele fazer um anúncio responsivo, que é otimizado, com bem otimizado para alta taxa de cliques, né? Então eu tenho que mudar aqui, ó, no meu prompt. Eu tenho que colocar o idioma que eu quero, como eu tô fazendo em outros idiomas, estou lançando produto em outros países, específicos, ficou bem fácil aqui, sabe? Então eu vou colocar aqui em English, vamos supor que esse aí, né? E aqui eu ponho o nome do produto. Tá? Então eu vou tirar aqui esse aqui, Cortex. E agora eu tenho que colar aqui, ó, o texto review sobre o produto eu tiro aqui venho lá onde eu coloquei o review do produto que é aqui né seleciono tudo e colo aqui então vamos lá esse é o primeiro prompt vamos ver o que ele vai me entregar aqui então ele está fazendo aqui ó ele já me deu os headlines tá vendo já ele já é otimizado para o Google Ads que ele fez ó eu já tô, ou seja aí aqueles campos aqui esses campos aqui ó, eu já tenho ali ah, Lauro, você copia 100%? Cara, eu dou uma ajustada. Você está entendendo? Por exemplo, o primeiro, eu sempre gosto de colocar uma chamada. Se você pegar aqui no meu, ó, veja, esse prompt faz com chamada também, tá? Você vai ver que no meu tem uma chamadinha. Eu sempre gosto de colocar aqui, eu acho bonitinho. Cadê o. Onde é que tá aqui? Aqui, ó. Por exemplo, Endopic oficial website. Então, o primeiro, eu sempre coloco isso aqui. Lá eu vou colocar Cortex oficial website. Só que, cara, os outros estão prontinhos aqui. Olha que legal. Cortex, Support Your Heal, Rediscover, Clarify Cortex. Ó, olha isso aqui. É, ouça melhor hoje. Ó, eleve a sua audição. Já tudo certinho no inglês, impecável. Olha lá, olha isso, Cortex. É, ouça é, de forma clara agora. Né? É, Destrave a sua melhor audição com Cortex. Cara, tá pronto. Você tá entendendo? Aí olha aqui, olha a descrição. Já tudo pronto. O que, que ele fez? Ele tirou isso baseado no meio de funil que eu alimentei ele lá. Você está entendendo? Aí o pô, ah, não tá muito bom. Você gera novamente aqui, ó. Ele vai gerar para você. Olha lá, um pouquinho diferente. Ah, eu não quero 20, eu quero 30. Muda o script lá, tá fácil. O script é bem simples aqui, ó. Cadê o script? Tá aqui, ó. Eu coloquei aqui, ó, me dê 20 headlines, ó. Depois eu coloquei com 30 caracteres para bater lá, né? Beleza, mas eu não vou. Isso aí vocês já sabem, agora vocês viram. Agora eu vou pegar o script 2, ou seja, eu vou... com esse um que eu tenho aqui. Eu vou preencher aqui, pessoal. Eu não vou preencher aqui agora para ocupar o tempo de vocês, né? Mas só colocando aqui. Você vai ver que desse jeito que eu tô fazendo vai ficar excelente o anúncio. Não é bom nem regular. É excelente. Rápido e fácil. Qual que é o melhor disso? Você quer em alemão? Você quer em, em sueco? Cara, você muda o texto ali, já fez. Nós estamos na era da produtividade, gente. Pelo amor de Deus. Tá? Então eu venho aqui, eu vou pegar o... Cadê o chat EPT aqui? Agora eu, vou, eu fiz o título. Agora eu vou fazer a descrição. Olha lá, eu pego a mesma coisa aqui, tá? O chat GPT eu não preciso colar o meio do funil de novo, tá? O meio do, eu já alimentei o meio do funil. Então eu só vou colocar aqui em English. É o que eu falei. Depois eu vou melhorar isso aqui, sabe? Por segundo, não precisar escrever em English de novo aqui. Mas por enquanto tá assim. Não dá tempo, né? Então eu vou colocar o Cortex aqui de novo. Cortex. E vambora. Deixa eu des descer aqui. Vamos descer. Agora ele vai me dar as descrições. Olha lá. Ó. Tá lá. Aí agora o que, que eu costumo fazer? Eu pego essas aqui e combino elas para colocar aqui, certo? Nas inscrições aqui. Eu preencho as quatro inscrições, ó. tá lá? Eu faço essa combinação. Olha aqui que beleza, tudo prontinho, gente, qualquer língua. Você está entendendo? Aí eu venho pro terceiro aqui, site links, tá? Mesma coisa. Então eu venho aqui, coloca de volta lá. Tá aqui mesmo, desculpa. Colo aqui. Aí aqui eu vou colocar a Cortex. Certo? Cortex English Tá lá embora, vamos ver o que, que ele vai me dar Eu pedi pra ele fazer o site links Olha lá, já tá todo o site link lá, gente Sofrimento pra quê? Só falta você colocar o seu, o seu link lá embaixo Olha que beleza Eu já pedi pra ele fazer um sobre envio é, Tipo assim, eu coloquei pra ele fazer um Um no script ali, né? Um sobre a questão da entrega, outro os benefícios olha lá Tá vendo? Você pode você pode pôr mais, ó. Tá vendo? Aí você vem pro próximo. Eu gosto muito também aqui, ó. Esse aqui é o call out Como é que eu, eu chamo call-out mesmo? Esqueci o nome. É chamada de. É, acho que é frase de. Fase de destaque acho. English. Ou frase de chamado, frase, eu não me lembro por... Acho que é frase de, de destaque. Aí é que eu coloco Cortex. Tá? Então eu vou pedir para pedir ele criar as frases pra mim. Você vai gerando aqui, ó. Uma sai da outra. Olha lá você coloca aqui, olha ah, que beleza Tá entendendo? Agora eu vou pro próximo Eu gosto muito desse aqui, esse aqui é o full strategy Que é a estratégia completa Eu sempre gosto de colocar esse aqui, pessoal Pra dar uma olhada essa minha estratégia tá batendo Tá, então eu venho aqui Coloco o cortex que eu tenho que arrumar, né Pra ele fiz, fiz caca aqui Pra ele poder Ele poder fazer sozinho, não precisa ficar repetindo os nomes É que não dá tempo, pai Tanta coisa Tá, aqui tem mais tudo certo. Falei direitinho o que eu preciso fazer, ó. Eu falei para ele me descrever a campanha. Aí eu vou dar uma olhada no meu brand se tá certo. Eu vou dar uma olhada A questão ó, das palavras que eu tô usando. Ele me dá algumas sugestões aqui. Tá vendo? Ó, eu não vou usar isso aqui, gente, pelo amor de Deus. tá Isso aqui não é fundo do posto, fundo funil. Mas eu peço para ele me dar alguma sempre Sempre me mostra alguma coisa. Né? É outro idioma, gente. Por exemplo, eu não sei o que é isso aqui. O que é isso aqui? Eu vou dar uma olhada para ver. Né? Então eu vou olhando aqui os headlines olha lá, ó. Tá? Description, eu até pedi para ele gerar aqui, tá vendo? Eu pedi para ele gerar umas palavras, pelo amor de Deus, pessoal, não usem essas palavras-chave, tá? aqui, porque isso aqui vocês vão não vão ficar no fundo do funil. Eu só estou mostrando para vocês o script que eu fiz e que me é útil. Só que tem que saber usar no lugar certo, tá? Aí eu coloco aqui, ó, tá vendo? Tá direitinho a estratégia, tá tudo aqui, ó. Se você quiser em português, você fala para ele, dá para colocar aqui. É, me fala a mesma coisa, porém em português né? Ele já vai mostrar tudo isso aqui em português Por que, que eu não fiz em português? Ué, porque nós estamos anunciando um produto na gringa Não faz sentido né? Então eu gosto muito disso aqui que ele me passa Tá vendo as campanhas, como funciona Eu venho na última aqui, que também é útil Que é a, a, a Que é a landing page, que é a Precel É muita bagunça de janela hein? Desculpa, mas não tem jeito A gente vai fazendo aqui Aí eu vou colocar aqui Cortex Cortex Oh, desculpe tirar isso aqui certo pedi para ele fazer para mim a, a as informações da precel que eu sempre dou uma olhadinha se tá certo né aí ele coloca Ué, é não coloquei o ah eu não coloquei o idioma lá ficou o idioma aqui ó ele tentou adivinhar tá vendo então vamos de novo aqui eu vou colocar desculpe o que eu vou colocar inglês inglês e aqui eu vou colocar gente estou fazendo lançando campanha lá na Alemanha é uma, uma alegria porque o que acontece faz tudo certinho não é você põe você põe tradutor e vem errado você passa carão pensa num trem que ajuda a sua vida tá tá aqui ó então aqui já tem digamos o esqueleto da Precel, né a, a, a palavra principal a palavra de suporte eu gosto muito de usar falar os benefícios coloca alguma imagem as provas sociais né que são os, os testemunhos as a, a frases de reforço né os argumentos, a chamada para ação. Então, então, tá tudo aqui. Tá? Então, o que que acontece? Pessoal, usando esses scripts, a sua vida fica muito mais fácil. Fica... Ah, não tem como fazer... Claro que tem como fazer sem prompt, óbvio. Eu sempre fiz, vocês estão fazendo. A questão é que, com isso aqui, você faz em qualquer idioma, né? Fica muito mais simples, tá? E, e quando... E tem um detalhe, né? Você já... Você aumenta a produtividade, tá? Então, pessoal, é basicamente isso. Eu só vou aqui está mostrando para vocês aqui no exatamente aqui né então a gente preenche tudo e aí preenchendo tudo você vai ter um anúncio excelente aqui tá pode ter certeza e você vai vai ter tudo para fazer realmente para fazer muitas vendas pessoal por hoje é só tá eu pretendo é, depois fazer mais vídeos sobre sobre esse assunto complementando tá eu vou deixar no link da descrição aqui é para quem tiver interesse no, no curso de marketing digital também eu vou deixar aqui na descrição conforme eu falei o link para quem quiser é, é, comprar lá na, na Hotmart né o, o compendium de produtos e vou estar tá deixando também para quem comentar aí né pode comentar aí embaixo é, eu quero eu quero os prompts do ChatGPT eu vou estar tá mandando para vocês para quem, para quem comentar aí tá bom então um abraço a todos muito obrigado e até o próximo vídeo